A nueva, tu vai dar uma balançada. Apareceu na Globo. Tu não me disse nada, mas tinha que ter me dito alguma coisa. Não tem, diz ele. Que tu tem que aparecer na. Vai aparecer na RBS amanhã. A RBS? Na RBS eu tenho o Tcharajô meu e massa. Ah, tem que comer pra aparecer. Ah, sim. Se não comer, não aparece. Mas, nem filme esse nego feio. Uma é o que sobrou. Eu aqui, eu e a minha mãe aqui, ó. Esse nego aí, meu. Sua irmã lá? Isso. Já mas teu tempo. Tá. A minha irmã, pai. A minha irmã. Quer um prato? Perguntou se era a irmã da Ana Paula. Que antes que filmando. Não, ele é sem vergonha. Nego sempre foi sem vergonha. Nego três vezes. Nego sempre. Olha a cor dele falando pra ti, Hermes. Olha a cor dele. Tá saindo na RBS, pode falar. Continua falando. Continua falando, tá saindo na RBS. E a garrafa fechada? Leva pra lá. Isso não pode. Garrafa fechada. Meu pai fez a minha irmã, e aí então surgiu tudo, que a minha irmã não existia no meu Instagram. Ai, não existia meu pai! Eu não tenho nada. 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 Eu não
um monte de coisa, que fosse a letra italiana pra cá, e nós cumprimos tudo ela. Por isso ele morreu por causa disso, foi o maior sentimento da vida dele, foi ele, que morreu por causa disso. É bacana, eu já virei uma mesa por cima dos gregos. Olha que tem mais língua, é que tem mais língua aqui, nós temos pessoal. Olha aqui pra mim, olha aqui pra mim. Fala, fala das gringas, mas tá ali, ó, com uma gringa dos olhos bem melado. Entendeu? Agarrou a mais bonita que tinha. Melado não, olha que eu agarrou a gringa, ele não gosta dos gringos, não é das gringas. Tem sangue de polonês pra ficar com o cabelo assim? Não! Tá vendo? Olha, a mãe dela tá ali, ó. Pergunta pra ela. É a dona Nuacica. Maria, como é mesmo também, ó? Tem, não tem, não. Não tem? Meus avós quatro vieram da Itália. E o meu pai vem da Itália. Ele gostou do Hermes, o Hermes é mais velho da cor dele, viu, Hermes? Ele não ficou contigo ainda. Agora vai fazer a volta aí. Vai dar de aqui em tudo, aqui, mãe. Agora tu vai fazendo a volta e leva esse filmão pra lá passar. Essa aqui é a mulher velha. Essa é a mana mais velha do palco. E essa aqui é a C. Como é que é? Esse ali é aquele que... A mais nova. A mais nova. Ela quer ser a mais nova. Agora, leva o cinegrafista lá pra sala. A piscina que não dá. Não, eu não vou deixar nela. A piscina do lado. Dá um de perfil na noiva aí. Mostra. A gacha dele, olha lá. Olha a minha nova lá, olha. Mostra lá. Ana Paula. Esse é o único que você, né? Mostra a minha nora aí. Que homem é negra, né? Viu, Ana Paula? Dá um perfil, diz um perfil. Ana Paula. Assim, ó, pro neném. Eu participei do... E foi o único que neve. Mostra a barriguinha pra ela se incluir aí, tá? Ah, conta, é, não, conta. Não conta mais não. Se quiser, né? Né, Israel, temos aí, né, Israel? Qualquer coisa. Eu tô mexendo aqui, eu vou botar até a panela aqui, ó, tem uma coisa fervendo. Com a mão limpa. Ih! Água! Tá faltando carro. A senhora querendo passar. Esse aqui da Tia Su, e do Tio Hermes. E do Tio Hermes. E do Tio Hermes. E do Tio Hermes.
Chegar com jeito nervoso e passar a mão no pulso, qualquer fugiu chamava. Meu querido,
aparecendo, é o cara que filma, o cara que encheu o saldo de toda a família, o cara que trouxe minha mãe, que bebeu alguma caixa de cerveja, e que fumou um quilo de cigarro. Olha, olha o perfil, olha o perfil. Olha o perfil. Olha a barriguinha, olha a barriguinha da cerveja. Essa aqui é a minha segunda. Mulher, tá agora. O Teco! E essa aqui é outra minha filha. Fugiu! A Gabi! E a Fugete! Essa aqui, ó. Ai. Outro lá vem, conhece? Não, nunca vi. Doutor Edson, como que não? E a Carolé é a Gabi, ó. Chega! Tá atrás, ó.